Fala pessoal, mais um tutorial aí para vocês. E esta casa, ela é bastante simples, não tem nada de diferente. O diferencial dela é que ela é toda de madeira, então para você que vai jogar no survival, é uma casa ideal para você fazer porque ela usa elementos básicos de madeira, não tem nada além de madeira. É, espero que gostem dessa casa é bastante simples, rápido, fácil de fazer. Vocês não vão ter dificuldade, é muito fácil. Então vamos lá para o tutorial. Vamos começar pegando aqui tábuas de eucalipto e madeira de pinheiro. Primeiramente, a gente vai pegar a madeira de pinheiro, colocamos ela em pé assim e puxamos 10 tábuas de eucalipto: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Colocamos outra madeira de pinheiro em pé. Viramos para o fundo aqui, colocamos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. E virando para cá vamos colocar 13. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. No final aqui, a gente coloca uma madeira de pinheiro em pé. E aqui para o fundo, colocamos 16, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. No final, colocamos. O madeira de pinheiro em pé. Agora, em direção aqui ao fundo, vamos puxar 24: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Colocamos a madeira de pinheiro em pé dessa forma e agora a gente pode interligar nessa direção, fechando a base da casa. A gente já fez é, uma é, de 1 um de altura, o protótipo, então vocês vão levantar esse protótipo seguindo esse modelo, mais 6 de altura, ficando um total de 7. Eu vou voltar aqui, eu vou cortar aqui e já volto com tudo pronto. Vai ficar dessa forma, depois que vocês levantaram mais 6, lembrando aqui que vai ficar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 de altura no total, seguindo o protótipo, o protótipo dessa forma aí. Vamos agora fazer o caixote do telhado. É, lembrando que essa parte que eu estou olhando é a parte da frente da casa. Lá atrás é o fundo. A gente vai vir aqui né? na parte da frente vamos fazer o triângulo do telhado. Normalmente. É a forma de sempre. Né? Deixando desta forma aí. Agora a gente vai vir aqui ó, nesse segundo beiral. Vamos puxar uma linha aqui, ó. E ela vai vir até aqui, é, não precisa pôr em cima, e a partir daqui a gente faz o segundo caixote normalmente. É só fazendo um triângulo, não tem erro. Aqui, Aí vocês vão fazendo o triângulo aqui normalmente. Até chegar em cima eu corto aqui e já volto. Bom, aqui já quase acabando né? a gente coloca aqui, vai ficar dois assim mesmo, vai ficar realmente assim bem alto. Confere com onde você está certo aqui, a ponta aqui e a ponta aqui dessa forma tem que ficar assim. E agora aqui no fundo a gente vai fazer exatamente a mesma coisa na última parede do fundo. A gente vai fazer exatamente a mesma coisa. A gente vem puxando aqui. É, até aqui, ó. lembrando que não coloca em cima ele começa logo aqui, coloca o último aqui dessa forma não tem confusão então fazendo aqui a mesma coisa, o mesmo triângulo o mesmo caixote vou cortar aqui e já volto aqui quase acabando, chegando aqui em cima vai ficar exatamente, a gente coloca dois exatamente igual ao do outro lado vai ficar dessa forma os caixotes do telhado, confere com um de vocês se está tudo certo e é isso aí agora uma parte muito fácil, a gente vai pegar um novo item aqui que é escadas de pinheiro então com as escadas de pinheiro a gente vai vir aqui logo no no primeiro caixote a gente vai colocando em cima dessa forma sem erro sem confusão colocamos aqui em cima Fazer encaixar aqui certinho puxamos um para frente dessa forma é, podemos engrossar ele colocando escadas invertidas por baixo. Ficando dessa forma. No segundo caixote aqui, no segundo triângulo, a gente fazer a mesma coisa que a gente fez no primeiro. Então a gente só coloca as escadas aqui. Exatamente a mesma coisa. Eles vão praticamente copiar o, o primeiro. Então a gente coloca e colocarmos a gente puxa um para frente não precisa se preocupar que, que tá no lado de dentro porque ele vai ele ficar um risco aqui mesmo normal é, no caso esse é, a gente não vai engrossar ele por enquanto vamos deixar ele assim mesmo porque ele é uma essa parte vai juntar aqui não vai dar. Então, esse a gente deixa assim. Agora a gente vai vir aqui pro de trás. Aqui bem simples, a gente vai colocar em cima novamente mesmo esquema. Opa. Aqui. Aqui. E aqui a gente puxa um para o lado de fora, não para o de dentro e sim para o lado de fora, é, a gente vocês colocam tudo aqui e depois engrossa aqui colocando a escada invertida por baixo e eu já volto com tudo pronto aqui, terminando de engrossar aqui é, essa parte do telhado. É, colocamos dessa forma, vai ficar aí, vocês engrossam ele, deixem dessa forma, exatamente como a gente fez no primeiro telhado aqui. Então o que, que a gente vai fazer? É, agora a gente vai pegar. Escadas de eucalipto, que é essa escada clarinha, e vamos interligar tudo. Ó. Vamos interligar esse com esse aqui na parte da frente. No caso, que eu vou fazer só o primeiro aqui. Vocês, é, vocês já pegam aqui, ó. Vou olhar a casa de frente, aqui ó. Esse telhado vai bater aqui, ó nessa parede. Então, vocês vão puxando ele aqui até aqui na parede. É vocês façam isso até aqui em cima. E aqui ele vai encaixar aqui, ó. E o lado de cá vai encaixar com essa beirada do telhado. Então, seguindo aqui esses espaços que vocês fecham aqui tudo, eu já volto com tudo pronto. Vai ficar desse jeito aqui, só fechar tudo normal. E agora a gente vai fazer a mesma coisa aqui, ó, Juntando as duas partes. Somente é, colocando a escada aqui desde em cima da, da parede. E a gente vai puxando até em cima e depois fazemos a, até em cima e depois fechamos aqui do outro lado também, juntando tudo. Vocês fazem aí e eu vou cortar e já volto com o telhado pronto. Vai ficar assim o telhado pronto, é tudo fechado. A gente pode vir nesse telhado que a gente deixou sem engrossar, que é esse do meio. Podemos engrossar ele aqui agora, que já está tudo delimitado, os espaços, só fechar aqui, engrossar ele. Esse ponto aqui vai dar um trenzinho aqui Mas depois a gente põe uma laje ali e arruma É, vai ficar assim basicamente Olhando aqui a casa de frente A gente vai vir aqui no lado esquerdo é, nesse lugar aqui a gente vai pegar a madeira de pinheiro Vamos contar aqui, ó é, Aqui, ó, no bloco, no, na escada Claro, aqui de pinheiro Vamos contar um, dois, três, quatro Quebramos aqui, ó e colocamos 1, 2, 3, 4 De rente com a parede E 4 blocos aqui de distância do escuro 1, 2, 3, 4 E aqui do outro lado Vamos fazer a mesma coisa Vamos contar aqui no bloco, na escada clara 1, 2, 3, 4 Quebramos no quinto 1, 2, 3, 4 de altura Igual, ficando 4 de espaço Aqui Aqui a gente pode quebrar O centro E é, podemos preencher é aqui com. É, aqui tábua que é essa? Tábua de eucalipto. Era escada de eucalipto, falei errado. É, é dessa forma aí. que a gente pega tábuas de eucalipto, puxa aqui, ó, quebra. Deixa eu quebrar essas escadas aqui que estão na frente. Ó, e vamos. É, deixa eu entrar aqui dentro para ficar mais fácil. Então, aqui, a gente coloca aqui, ó, quebra essas escadas e fecha dessa forma. Vamos fazer a mesma coisa aqui do outro lado, pode quebrar todo esse interior aqui. Aqui, ó, fecha a dessa forma. Então, aqui a gente pega a escada de pinheiro. Vamos colocando logo em cima aqui. Aqui, para emendar, basta a gente quebrar o bloco dali. Vamos fazer a mesma coisa do outro lado. Coloca aqui. Quebra os blocos é, internos. Colocamos um para frente. E aqui a gente pode fazer o caixote triangular desse telhado aqui. Fica com dois em cima. É, aqui a gente coloca. Assim dessa forma. E na parte de fora, externa, a gente puxa um para frente com a escada de pinheiro. Vamos dar a engrossada nela, senão fica feio. E já pode ir puxando aqui tudo para dentro. Quebrando os blocos, as escadas interiores para poder emendar. Pois quando vocês forem fazer o interior vocês é, arrumam esse estranho aqui quebra esse negócio por dentro aqui. Aí vocês fazerem ficar bonitinho. Então, finalizando aqui. Ficando assim. Desta forma. Depois de feito isso, a gente vai vir no outro lado oposto daquele que a gente acabou de fazer. Vamos pegar a madeira de pino e vamos fazer exatamente a mesma coisa. 1, 2, 3, 4 aqui. Ficamos 1, 2, 3, 4. É aqui do fundo desse outro lado. 1, 2, 3, 4. Quebramos aqui. 1, 2, 3, 4. E aí vocês façam exatamente a mesma coisa que a gente fez do outro lado. Vocês façam deste lado. É basicamente o oposto, é igualzinho. Isso daqui que a gente acabou de fazer, vocês fazem desse lado. Eu vou cortar aqui com ele já pronto para economizar tempo no vídeo. Pois que vocês fizeram é exatamente a mesma coisa do outro lado. Vai ficar assim, igualzinho. Simples, fácil e impossível. Olhando aqui a casa de frente, a gente vai pegar agora a laje de pinheiro. Com a laje de pinheiro, a gente vai vir aqui que a posição aqui não precisa ser necessariamente que logo embaixo da escada a gente vai vir puxando e rodear a casa inteirinha fazer isso aqui em volta toda a casa lembrando aqui ó, deixando assim vamos colocar a laje em volta de toda a casa nesse nível colocando dessa forma e agora com a mesma laje a gente vai na quina que eu colocamos mais uma laje nessa outra quina colocamos também é, em todas as quinas a gente coloca uma laje é, agora a gente pega aqui a cerca de carvalho a cerca normal vou fazer com ela porque tem em todas as versões a gente puxa aqui ó, até no chão Fazemos isso em todos os lugares, todas as quinas que a gente colocou, a escada. Vocês façam nessa quina, até no chão, mesma coisa, e nessa aqui também. E nessa aqui eu já corto aqui com tudo pronto. Pois vocês colocaram todas, vai ficar assim, todas até no chão. Bastante simples, desta forma. Então a gente parte aqui para este lugar. Colocamos. É, acerca desta forma vai ficar assim fazemos a mesma coisa do outro lado é o espelho desta colocamos vai ficar assim olhando aqui a casa de frente vamos pegar agora painel de vidro tingido de branco se não tivesse faz com normal mesmo é, e ao sapão Vai vir aqui, ó, nessa parte da frente aqui. Vamos começar a quebrar Deixando Dois da madeira e dois do chão Aqui, ó dois aqui Dois aqui Quebramos é, Uma janela de dois por três Desta forma Para cá a gente deixa dois Um, dois De distância e quebra a mesma janela Dois por três E podemos preencher elas com O painel de vidro tingido de branco então a gente faz dessa forma. Agora a gente vem aqui com o sapão. E aqui logo em cima podemos quebrar neste alinhamento. E pegamos as escadas de pinheiro, colocamos ela invertida dessa forma. Ficando assim. Na parte de baixo a gente coloca a laje fechando tudo assim. Agora com a madeira de pinheiro a gente vem aqui ó, esse meio bloco esse um aqui quebra aqui. Lembrando de deixar ele em pé. Você tem que mirar embaixo ali em cima dele. Deixando essa distância que um, é um, dois na verdade que tem tampado pela escada. Que é um, dois. Quebra aqui. Colocamos desta forma. Agora que centralizado a gente quebra dois por dois. Colocamos o painel e o alçapão desta forma. Viraremos agora para esta face aqui e vamos fazer uma janela 2x3 centralizada aqui, deixando dois do chão, dois do chão, dois da madeira, quebramos dois, fazemos 2x3, 1, 2, 3, 1, 2, colocamos o painel de vidro tingido de branco, alçapão nas laterais. Quebramos em cima aqui, colocamos a escada invertida dessa forma e o sapão embaixo. O, a laje embaixo, desculpa. Ficando dessa forma. Nesta parede aqui agora. A gente vai contar aqui daqui: 1, 2, 3, 4. E na, no quinto a gente quebra. né? É, deixa 4 aqui. E aqui a gente faz a janela 2x3 exatamente igual. Então colocamos o painel o sapão exatamente o mesmo esquema laje embaixo e em cima as escadas invertidas desta forma aí agora que a gente vai pegar tábuas de pinheiro vim logo em cima desta laje aqui vamos quebrar esta linha aqui e colocamos a tábua de pinheiro em cima dela, ficando um risco desta forma. Para dar um detalhamento, seguindo o rumo que a gente quebra aí, substitui ele por pela escada ó, nesse lugar. E agora com a madeira de pinheiro, a gente vai vir logo aqui em cima dessa lá, a gente vai quebrar assim, é no alinhamento da escada aqui. Ó, e colocamos dois ó, nesse lugar e a gente vai fazendo isso, deixando um de espaço. Espaçamento entre as regiões aqui. Até chegar aqui. Lembrando de mirar no chão para ficar embaixo, quer dizer, para ficar em pé, ficando dessa forma. Agora, aqui, com a cerca de carvalho, a gente vai vir aqui ó, na terceira pilastra. Um, dois, três, em cima do, desse lugar aqui, e aqui do lado da primeira. Dessa forma, como vocês podem ver o lugar. Então, em cima dessa, a gente coloca duas, duas lajes de pinheiro. E aqui duas também, e a gente interliga elas aqui por cima e puxamos mais um, ficando dessa forma. Então, agora aqui com a cerca a gente coloca em cima assim, fechando a varanda dessa forma. E aqui em cima, a gente aqui ó, nesse lugar quebra dois, coloca a porta, bota, coloca uma laje em cima, é, deixa dois de espaço da porta e quebra aqui três dessa forma deixando um do chão colocamos aqui colocamos dessa forma aqui em cima a gente pega a laje de pinheira verdade aqui ficando um e meio colocamos dois aqui para dar um detalhe ficando dessa forma com é, a tábuas de pinheiro a gente vai vir aqui nesse lugar colocamos aqui ó um espaço aqui, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. E aqui, ó, do lado, 1, 2, 3, 4. Podemos fechar este espaço aqui dessa forma, ficando assim. Isso será a entrada da casa. É uma das entradas, né? Aqui a gente quebra 1, 2, 3, nesse lugar, deixando 1. Um. E aqui a gente quebra 1, 2, 3, deixando 1. Um. A última linha a gente quebra. Colocamos a escada invertida. De ponto cabeça quer dizer que entramos aqui por dentro colocamos a porta vai ficar para dentro assim agora aqui com a cerca a gente coloca um dois três aqui também nessa outra ponta a gente coloca três pegamos a laje colocamos em cima então aqui em direção à parede fazemos assim faz assim e assim Agora aqui do outro lado a mesma coisa, colocamos um, assim, assim, e assim podemos interligar. Quando assim a entrada da casa, vamos virar agora para esta face. Hum, aqui deixamos dois dessa forma quebramos dois por três deixamos dois do chão e dois do lado aqui ó, desse jeito que agora aqui a gente vai continuar a contar um dois três que é um dois três de espaço depois um dois três e quebramos mais uma é cada um desses espaços vai ser uma janela vou fazer a primeira as outras vocês façam igual porque é a mesma coisa colocamos o painel de vidro é exatamente igual aquelas primeiras janelas, mesma coisa idêntico. Colocamos a laje aqui por baixo. E aqui a escada de ponta cabeça. É, vocês façam a mesma coisa que eu fiz nessa aqui, vocês façam nessas outras duas janelas aqui. Depois de feito vai ficar assim as três janelas. Partindo para esta parte de cima, vamos pegar tábuas de pinheiro quebrar que embaixo rente a laje. É, que centralizado quebramos dois por três depois vocês quebram esse interior aqui onde tem essas escadas vamos é, fazer uma janela aqui normalmente que no caso não vai ter a escada aqui em cima porque vai ficar muito apertado e colocamos duas lajes assim desta forma virando agora para a parte do fundo pegamos madeira de pinheiro e em cima da laje aqui, ó, deixando um tiquinho aqui de espaço que vai ficar ali um bloco. Vamos fazer a mesma coisa que a gente fez. Vamos colocar sempre duas, deixando é, um de espaço até aqui, ficando assim vamos contar deste lado aqui é a quinta coluna de madeira um dois três quatro cinco e pegamos a cerca de carvalho e colocamos em cima da quinta que a gente pula duas e coloca uma aqui ó, dessa forma que a gente coloca duas em cima duas interliga puxa uma para frente uma aqui puxando a mais outra aqui temos a cerca e vamos fazer isso daqui que a gente quebra dois, coloca a porta, coloca uma laje em cima, deixamos dois de espaço, quebramos três, colocamos o painel de vidro e colocamos a lá a a janela normalmente assim e aqui a gente pode botar dois assim para dar um detalhe. Aqui no lado esquerdo a gente vai pegar Tábuas de pinheiro vamos deixar três aqui ó. um 2, três um aqui ó três da madeira aqui colocamos um dois três quatro cinco seis agora que a gente puxa sete para cá um dois três quatro cinco seis sete fechamos aqui dessa forma podemos fechar o centro com a cerca de Carvalho, vamos puxar um, subir um dois, 3 do lado dela a gente coloca três também, fazemos a mesma coisa no outro lado, subimos três e três, a gente pode unir com a Laje Pinheiro, a gente faz a mesma coisa que a gente fez, vem fazendo isso daqui, que ela vai enganchar certinho aqui. Fazer a mesma coisa do outro lado. Podemos unir tudo aqui. Vocês unem tudo aí. E depois de unido, vai ficar assim a entradinha. Entrando aqui de baixo e com a tábua de pinheiro, a gente deixa um aqui. Quebramos. Um, dois, três. Deixamos dois e quebramos três de novo vamos fazer a entrada igual a gente fez colocamos a escada de ponta cabeça entramos por dentro aqui para colocar a porta é, aqui em cima a gente quebra fazendo desta forma esses dois que ficam no meio a gente quebra e coloca painel de vidro ficando assim Agora vamos fazer uma janela aqui, a gente vem aqui ó, no alinhamento desse daqui, deixando dois do chão e dois de espaço, dessa risca aqui nesse lugar, a gente quebra a janela de dois por três, colocamos o painel, vamos fazer aquela janela padrão exatamente igual às outras, colocando aqui as escadas de ponta cabeça aqui a gente deixa um dois três quebra outra janela de dois por três igual e aqui a gente faz a mesma coisa que a gente fez na outra janela não vai ficar com três de espaço que vocês fazem a mesma coisa nessa daqui e depois de feito vai ficar dessa forma as duas janelas e está feita essa face e vamos para esta face do lado de cá aqui neste lado da esquerda a gente vai vir aqui deixando dois do chão contar um um dois três Colocamos dois por três Vai ficar um, dois, três aqui da madeira E dois do chão E agora pra cá a gente vai Um, dois, três, quatro, cinco Fazemos outra janela Vai deixar um, dois, três, quatro, cinco aqui de espaço Vocês façam a mesma coisa nessa janela Que a gente fez nessas duas aqui Façam a mesma coisa Colocando o sapão O vidro E a laje embaixo E a escada ao contrário em cima a mesma coisa vocês fazem também nessa janela Eu já volto com elas prontas aí depois de feito, as duas janelas vão ficar dessa forma. A gente vem aqui agora nesse alto. Quebramos aqui. Vamos fazer a mesma coisa que a gente fez aquela hora no outro lado. Centralizamos a janela de 2x3. Aqui a gente não coloca a escada em cima. Colocamos dois assim para dar um detalhe. Ficando dessa forma. Vamos agora para este lado da direita, aqui exatamente nesse lugar embaixo, vamos contar aqui 1, 2, 3, lembrando que vai ficar 3 aqui da madeira, colocamos 1, 2, 3, vamos para cá, colocamos 1, 2, 3, 4, fechamos aqui o interior, dessa forma, e o nosso esquema básico de sempre, colocamos 1, 2, 3, 3 cercas. É mesma forma. Unimos aqui para fechar o telhado. Aqui a gente vem com as tábuas de pinheiro. Podemos quebrar essa forma e colocamos a tábua assim, a gente coloca uma escada ao contrário e Fechamos a porta por dentro, ficando assim. Só para dar um detalhe, vamos pegar a cerca, colocamos duas aqui na porta. Agora a gente pega a escada de pinheiro. Vamos é, rodear a construção inteira. É, chegando aqui nessa escada a gente deixa. Vamos rodear só rodear em volta tudo. Vamos chegar nesses. Puxado para frente a gente contorna normalmente. Aqui no caso não tem como, então a gente pula ali. E depois de contornado, vai ficar assim. E então está pronta a nossa casa de madeira. Ficou assim. Espero que tenham gostado do tutorial. E é nós Falou.